Artigo 134. O voto é obrigatório para todos os advogados inscritos da OAB, sob pena de multa equivalente a 20% do valor da anuidade, salvo a ausência justificada por escrito, a ser apreciada pela diretoria do Conselho Seccional. Parágrafo 1. O eleitor faz prova de sua legitimação apresentando seu cartão ou a carteira de identidade e advogado, a cédula de identidade RG, a carteira nacional de habilitação CNH, a carteira de trabalho e previdência social CTPS ou o passaporte e o comprovante de quitação com a OB, suprível por listagem atualizada da tesouraria do conselho ou da subseção. Parágrafo 2. O eleitor na cabine indevasável deverá optar pela chapa de sua escolha, na urna eletrônica ou na cédula fornecida e rubricada pelo presidente da mesa eleitoral. Parágrafo 3. Não pode o eleitor suprir ou acrescentar nomes ou rasurar a cédula, sob pena de nulidade do voto. Parágrafo 4. O advogado com inscrição suplementar pode exercer opção de voto, comunicando ao conselho onde tenha inscrição principal. Parágrafo 5. O eleitor somente pode votar no local que lhe for designado, sendo vedada a votação em trânsito. Parágrafo 6. Na hipótese de voto eletrônico, adotar-seão no que couber as regras estabelecidas na legislação eleitoral. Parágrafo 7 A transferência do domicílio eleitoral para exercício do voto somente poderá ser requerida até às 18 horas do dia anterior à publicação do edital de abertura do período eleitoral da respectiva seccional. Observado o artigo 10 do estatuto e ressalvadas os casos do parágrafo 4 do artigo 134 do Regulamento Geral e dos novos inscritos. Artigo 135. Encerrada a votação, as mesas receptoras apuram os votos das respectivas urnas, nos mesmos locais ou em outros designados pela Comissão Eleitoral, preenchendo e assinando os documentos dos resultados e entregando todo o material à comissão eleitoral ou à subcomissão. Parágrafo primeiro: as chapas concorrentes podem credenciar até dois fiscais para atuar alternadamente junto a cada mesa eleitoral e assinar os documentos dos resultados. Parágrafo 2. as impugnações promovidas pelos fiscais são registradas nos documentos os resultados pela mesa para a decisão da Comissão Eleitoral ou de sua subcomissão, mas não prejudicam a contagem de cada urna. Parágrafo terceiro: as impugnações devem ser formuladas às mesas eleitorais sob pena de preclusão. Artigo 136. Concluída a totalização da apuração pela Comissão Eleitoral, esta proclamará. O resultado, lavrando ata encaminhada ao Conselho Seccional. Parágrafo 1. São considerados eleitos os integrantes da chapa, que obtiver a maioria dos votos válidos proclamada vencedora pela Comissão Eleitoral, sendo empossados no primeiro dia do início de seus mandatos. Parágrafo 2. A totalização dos votos. Relativos às eleições para a diretoria da subseção e do Conselho, quando houver, é promovida pela Subcomissão Eleitoral, que proclama o resultado, lavrando ata encaminhada à subseção e ao Conselho Seccional. Artigo 137: A eleição para a diretoria do Conselho Federal observa o disposto no artigo 67 do Estatuto parágrafo 1 O requerimento de registro das candidaturas a ser apreciado pela diretoria do Conselho Federal deve ser protocolado ou postado com endereçamento ao presidente da entidade, inciso 1, de 31 de julho a 31 de dezembro do ano anterior à eleição, para registro de candidatura à presidência, acompanhado das declarações de apoio de, no mínimo, seis conselhos seccionais. Inciso 2. Até 31 de dezembro do ano anterior à eleição. Para registro de chapa completa, com assinaturas, nomes, números de inscrição na OB e comprovantes de eleição. Para o Conselho Federal dos candidatos aos demais cargos da diretoria. Parágrafo 2. Os recursos interpostos. Nos processos de registro das chapas serão decididos pelo Conselho Pleno do Conselho Federal. Parágrafo 3. A Diretoria do Conselho Federal concederá o prazo de cinco dias úteis para a correção de eventuais irregularidades sanáveis. Parágrafo 4. O Conselho Federal confecciona as cédulas únicas, com indicação dos nomes das chapas. Dos respectivos integrantes e dos cargos a que concorrem na ordem em que forem registradas. Parágrafo 5. O eleitor indica seu voto assinalando a quadrícula ao lado da chapa escolhida. Parágrafo 6o. Não pode o eleitor suprimir ou acrescentar nomes ou rasurar a cédula, sob pena de nulidade do voto. Artigo 137-A. A eleição dos membros da diretoria do Conselho Federal será realizada às 19 horas do dia 31 de janeiro do ano seguinte ao da eleição nas seccionais. Parágrafo 1. Comporão o Colégio Eleitoral os conselheiros federais eleitos no ano anterior nas respectivas seccionais. Parágrafo 2. O Colégio Eleitoral será presidido pelo mais antigo dos conselheiros federais eleitos e, em caso de empate, o de inscrição mais antiga, o qual designará um dos membros como secretário. Parágrafo 3. O Colégio Eleitoral reunir-se-á no plenário do Conselho Federal, devendo os seus membros. Ocupar as bancadas dos respectivos unidades federadas. Parágrafo 4. Instalada a sessão, com a presença da maioria absoluta dos conselheiros federais eleitos, será feita a distribuição da cédula de votação a todos os eleitores, incluído o presidente. Parágrafo 5. As cédulas serão rubricadas pelo presidente. E pelo secretário-geral, e distribuídas entre todos os membros presentes. Parágrafo 6. O Colégio Eleitoral contará com serviços de apoio de servidores do Conselho Federal, especificamente designados pela diretoria. Parágrafo 7. As cédulas deverão ser recolhidas mediante o chamamento de, dos representantes. De cada uma das unidades federadas, observada a ordem alfabética, devendo ser depositadas em urna colocada na parte central e à frente da mesa, após o que o eleitor deverá assinar lista de frequência, sob guarda do secretário-geral. Parágrafo 8. Imediatamente após a votação, será feita a apuração dos votos. Por comissão de três membros, designada pelo presidente, dela não podendo fazer parte eleitor da mesma unidade federada dos integrantes das chapas. Parágrafo 9. Será proclamada eleita a chapa que obtiver a maioria simples do colegiado, presente metade mais um dos eleitores. § No caso de nenhuma das chapas. Atingir a maioria indicada no parágrafo 9, haverá outra votação, na qual concorrerão as duas chapas mais votadas, repetindo-se a votação até que a maioria seja atingida. Parágrafo 11. Proclamada a chapa eleita, será suspensa a reunião para a elaboração da ata, que deverá ser lida, discutida e votada considerada aprovada se obtiver a maioria de votos dos presentes, as impugnações serão apreciadas imediatamente pelo colégio eleitoral. Artigo 137 B. Os membros do colegiado tomarão posse para o exercício do mandato trienal de conselheiro federal em reunião realizada no plenário presidida pelo presidente do conselho federal após prestarem o respectivo compromisso. Artigo 137-C. Na ausência de normas expressas no Estatuto e neste Regulamento ou em provimento, aplica-se supletivamente no que couber a legislação eleitoral.